também. Mantendo ela sob cárcere, afirmando que ia matá-la. Que você acha, distraído você? Uma lenda. Palavras emocionais. Meu Deus, cuidado. Vossa Excelência, não foi por aí. De lateral, vamos? Logo depois disso, mais tarde, bebê. A polícia capturou o senhor Ceras do Rodo. Aquele ali do... Entendi. Você acha que a gente e não Vossa consegue Excelência, um escondidinho isso é mentira. Aqui como festa. Bem planejado? Tudo mentira. Senhor Red Beiramar fez uma... Fala comigo, fez um Gaga. Sequestro